Sr. Gale, quem fala é o chefe Peterson da Embaixada Americana aqui em Patna. Eu estou ligando a respeito do pedido de visto de turista para a Índia com uma viagem adicional para Kirat. Só podemos aceitar sua cidadania americana, pois não temos nenhum registro oficial sobre sua cidadania Kirat. Além disso, devo aconselhá-lo legalmente a não viajar para Kirat devido à agitação civil com o Caminho Dourado. A respeito de sua intenção de trazer os restos cremados de uma tal de Gali, você precisará trazer alguma... Ei! Passaporte. Respire. Deixe que eu falo. Passaporte. Jaldi, jaldi. O que foi? कहाँ पे आ रहे हैं? पटना बॉस। पटना? पटना में क्या है? परवा है? तो बाढ़ में जा। लंबाई रही है? मैंने कहा बाढ़ में जा। कुछ है? अभी तक कुछ नहीं। कोई बात नहीं बॉस, कोई बात नहीं, ले लो। जॉब। मिल गया? कुछ मिल गया? आओ। चलो चलो। बॉस जाने। बाहर से निकलो। अरे रुक! रुको! साले! Puta merda! Chão! Lembro muito bem de ter dito: pare o ônibus. É, pare o ônibus. Não atire no ônibus. Escolho minhas palavras com esmero. Pare, atire. Pare, atire. Essas palavras parecem iguais. Mas saiu do controle. Desculpe, não entendi o que você disse. Saiu do controle. Saiu do controle. Odeio quando as coisas saem do controle. Oh! Você tinha um trabalho, porra, e nem conseguiu fazer isso, caralho! Porra, e tem sangue nos meus sapatos. Pelo menos tem um lado bom. Você não fodeu com tudo completamente. Levanta, garoto. Reconheceria esses olhos em qualquer lugar. Sinto muito pelo que aconteceu. Era pra ter sido bem... diferente disso. Temos uma festa à sua espera. Mas acho que não sei seu nome. Quem é este? Este é seu acompanhante? Sério e reservado, eu gostei. Eu peço mil desculpas por tudo o que aconteceu. Era pra ter sido muito simples, mas sabe como é? Quando você alimenta os macacos, eles jogam merda uns nos outros. Sabe? Ah, segura isso pra mim. Há só um minutinho, eu quero tirar uma... foto bem na câmera, prontinho. Demais. Não se preocupe com nada, meu garoto. Logo tudo isso será o passado.
e partiremos para a nossa grande aventura. Porque eu liberei a minha agenda para você. Eu e você. Vamos botar pra fuder! Should I stay or should I go? Dê meus parabéns a Ashley em sua próxima visita em casa. Ah, devo dizer, Paul, seu cantinho aqui em Kirati está bem bonito. Eu esperava mais correntes e gemidos, mas conhecendo você, em algum lugar aqui há um local escuro onde segredos fluem como sangue. Esse sorriso irônico te trai novamente, Deplur. Vamos, tire o maldito saco da cabeça dele. De novo, peço desculpas pelo que aconteceu antes. Isto é mais do que eu tinha em mente. Bom, começando do zero, apresentações. AJ Gully, nosso convidado de honra. Paul, nosso cortês anfitrião. O macaquinho, cujo nome ainda não sei. E eu, é claro, sou o Pagamin. Você não se lembra direito de mim, não é? Sua mãe nunca falou de mim, nunca me mencionou. Vamos mudar isso. Ou preciso de dinheiro. De quanto precisa? Tudo. Obrigado. Aqui estamos. Tá bom? Que tal isso? Sorrindo. Esse é você? Esse sou eu. Apesar de não ter mais tanta certeza. Mas a sua mãe? A sua mãe, por outro lado, ela me entendia. Ela me conhecia de um jeito que ninguém conheceu. Tantas memórias. A última vez que vi Shuari faz mais de 10 anos. Ela disse que me amava. Mulheres fazem esse tipo de coisa, conseguem expressar amor verdadeiro na hora certa, mas homens, não, não. Não, só amamos de verdade em retrospectiva. Quando já existe distância demais. Então, quando sua mãe decidiu fugir para os Estados Unidos com você no colo, eu não tive como não me sentir culpado. Então eu percebi. Não era eu, não. Era a porra do caminho dourado. Aqueles terroristas de merda estragaram tudo. Vamos jantar. Ninguém te ensinou que é rude usar o celular à mesa? Vamos ver. Me dá o telefone. Sério, não estamos mais revistando eles? Ah, estou com o AJ Gully. Vou adorar isto. Socorro. Um pedido de socorro. Não se manda mensagens pedindo ajuda secreta. Então você vai pedir ajuda. Se vai fazer alguma coisa, faça direito. Aqui vamos nós. Vamos, peça ajuda. Peça ajuda. Socorro. Ah, patético. Não. Peça ajuda. Socorro. De verdade. Socorro. Socorro. Do seu diafragma. Socorro. Socorro. Vamos ouvir. Nada. Temo que não virão ajudá-lo, amigo. Descubra o que ele sabe. Terroristas, não é? Bom, por favor, fique bem aqui, coma o rangum de caranguejo. Não se mexa, eu volto logo. Yuma, precisamos conversar. Que porra é essa?
Eu quero ter certeza de que você sabe exatamente o que eu quero. Bom, eu acho que você... Ah, que merda. Por que está aqui? Você é do caminho dourado. Um terrorista. Um vilão. E eu sou um mocinho. Isso significa que eu não quero te machucar. Eu só quero ouvir. E sabe, as pessoas dizem que eu sou um bom ouvinte. Então, se me disser onde seus amigos estão, o que estão planejando e quando vai acontecer, podemos evitar o... Respira. Agora, já sabemos que você esteve espionando o complexo. Então, como você conhece a Jay Gallen? O que o Caminho Dourado quer com ele? Desculpa. Oi, amor. Ah, olha, eu não posso conversar agora, estou numa reunião. É, sabe como é que é? Está bem interessante aqui. Temos um cliente novo e eu não sei se ele vai fechar o negócio. Não, eu dirigo assim que acabar. Eu acho que não vai demorar muito, não, amor. E as meninas? Aí. Bom. Manda um beijinho pra elas, tá bom? Eu te amo. Te amo também. Tchau, beijo. Sabe, eu me aposentaria se pudesse. Mas a patroa, ela nunca entenderia. Há anos a minha empresa teve um corte de custos e começou a terceirizar meu trabalho para países de merda de terceiro mundo. Eu, como este, na verdade. E aí, quando eu tinha virado um peão, eu odiava aquilo. Me mandaram para casa com licença por estresse. E lá ficava eu, minha esposa ia trabalhar, minhas filhas iam para a escola e eu ficava lá no sofá todo dia assistindo aquela tela idiota. Foi quando eu vi ele. O Dr. Phil. Tem na TV aqui o Dr. Phil? Ele é demais. Ele falou comigo e eu me lembro disso claramente porque nunca me saiu da mente. Disse que se eu quisesse ser feliz, eu tinha que encontrar minha verdade interior. Raio de luz. E percebi que tinha que aproveitar as coisas nas quais eu sou bom. E infelizmente para você, é isso aqui. Isso é bom. Olha, eu vou fazer o seguinte. Eu vou ser o melhor que eu posso ser. Se tiver que fazer esse trabalho até o outro lado do mundo, é isso que eu vou fazer. Eu não vou mais no sofá. Eu sustento a minha família. Eu sou um cara fodão. Olha pra mim. É um bom sorriso, né? Sabe que eu posso fazer o dia todo, né? Então... Por que você não me fala tudo, hein? Como você conhece AJ Gallen? Respira. Que merda? AJ Gallen. Meu nome é Sabal. Sou parte do Caminho Dourado. Caminho Dourado? Somos amigos. Eu conhecia seu pai. Estamos aqui para te salvar, filho de Mohan. Mas e o Darpan? Você é a nossa prioridade. Precisamos te tirar daqui em segurança, não importa o custo. Darpan entenderia. Não se afaste. Porta! Rápido! Rede, quando as portas se abrirem, você vai ter que ficar de cabeça baixa e correr para o caminhão rápido. Entendeu? É, entendi. Um, dois, três! Vamos lá! Local
aqui é seguro? Provavelmente não. À sua direita. Atire nele! Mas que inferno! Atenção! Direita! Me espere! Alô. Obrigado, Kira. Aqui é Sabão. Onde você está? Eu não sei. Porra, o motorista morreu. Ok, me escuta. Olha ao redor. Você deve ver uma torre por perto. Eu preciso que você vá até lá. Eu estou a caminho para proteger ela agora. Ir para a torre. Tá bem. Você consegue fazer isso, AJ? Só vou ficar mais irritado. Saia e facilite as coisas para si mesmo. Pelo rei, vem! Barulho qualquer.
O que faremos agora? Todos vocês, fiquem de olhos abertos! Fiquem alerta, não sabemos o que está lá! Ele tomou um chá de sumiço! Por que você não dá as caras, Gale? Eu vou matar cada um deles. O que é esse barulho? Não foi nada. Tem alguém aqui? Urso! Urso! Toma cuidado! Cuidado! Thank you.
Escute aí, meu garoto. Está ocupado? Não se importa com a minha ligação? Fantástico. É mesmo um ótimo ouvinte. Olha, não tenho ressentimento sobre o Rangoon. Sei que nem todos gostam. Mas você vai gostar de saber que o chefe foi executado pela sua incompetência. Ou a família dele é que foi morta. De qualquer jeito, na próxima vez prometo que vai comer melhor. É a última vez que sequestro a porra de um chefe que é celebridade da TV. É uma honra conhecê-lo, filho de Mohan. Estou impressionada. Chegou até aqui sozinho. Sabal está esperando perto da torre.
AJ, você conseguiu! Bom trabalho, filho de Mohan. Por que vocês estão me ajudando? Você é filho de Mohan Gali. Você pode não saber, mas esse nome carrega muito peso em Kirat, principalmente para o Caminho Dourado. Aqueles caras do exército ainda estão me procurando? A Gamin não vai parar por nada até ter você de volta. Droga, parece que Pagamin conseguiu nos rastrear. Eles vão estar aqui a qualquer segundo. Vamos ter que lutar. Firme.
Você é um homem duro de matar, irmão. Isso é uma coisa boa, né? Como sabia onde me encontrar? Vimos o helicóptero de Pagan por perto. Ele nunca desceu tanto ao sul e eu queria saber o motivo. Sorte sua que estávamos na área quando recebemos a mensagem do Tarpan. Bem, chegamos. Bem-vindo a Banapur, a casa do caminho dourado. Quem é esse? Cadê o Tarpan? Ele não conseguiu. Este é o E.J. Gale, filho do Mohan. Deixa eu entender. O Tarpan morreu. E você me trouxe isso? Eu não estou envolvido em nada disso. Só estou procurando a Lakshmana. Estamos no meio da guerra, porra. Não temos tempo para turistas. O que você esperava que eu fizesse? Largasse ele lá? Desculpe, irmão. A Amita está meio irritada. Eu vou conversar com ela. Quanto à Lakshmana, parece que pode ser um templo ou santuário. Mas se for o caso, deve ficar ao norte. O norte é território inimigo. E não podemos te levar para lá ainda. Esfrie a cabeça. Me encontre quando estiver pronto.